Boa noite, seja bem-vindo para um especial da FL Rural na segunda-feira, hoje, segunda-feira. Mas rodeio é todo dia, né? Todo dia a gente está aqui para falar sobre rodeio. Então hoje é um programa especial. Hoje é, começando aqui no estúdio novo, no Binho Estúdio. Muito obrigado, Binho. Muito obrigado, Thiago, pela recepção. E aí, vamos aí, vamos começar uma nova etapa. Obrigado, FP Produtora, pelos 91 podcasts gravados lá. Muito obrigado, Fabiano Alisson, que se dedicaram aí dois anos pela FL Rural. Mas hoje a gente vai começar aqui novos ares, novos estúdios. E nada melhor do que com um especial falando de rodeio e o rodeio de Socorro, uma festa que eu sou muito grato, muito feliz em poder estar tá aqui divulgando. O, na volta da pandemia foi o primeiro evento que me abriu as portas. Maé, obrigado, neto e todo o pessoal de Socorro. E eu trago aqui hoje o Léo. Muito obrigado, Léo, pela sua presença. Seja bem-vindo à FL Rural. Imagina, Flavinho, eu que agradeço. aí você está abrindo aí o espaço para a gente tá por estar tá falando aí do, né, do concurso da rainha, né, da festa de socorro. Né, agradeço mesmo, de coração. É um prazer receber vocês aqui. Uma satisfação muito grande. É o que como eu falei. Eu sou muito fã e muito grato à festa de socorro, que foi a, uma etapa da PBR com a Copa VR. Eu fui lá. Foi o primeiro evento que eu fotografei sozinho. É mesmo. Foi em, voltando da pandemia então sou muito feliz e quem sabe esse ano a gente vai estar junto lá também com certeza, com certeza. vamos lá o vamos começar que o povo está tá querendo saber como que vai ser né isso aí Fabinho. você que está comandando a escolha da corte é isso é corte que fala ou é só a rainha não é a escolha da corte da, né? da corte mesmo né? a rainha ela é o título principal da festa né que é a rainha do rodeio né mas existe a, as outras é participantes né da, da corte né que são as princesas madrinhas e temos novidade aí para esse ano em socorro coisa que outros anos não tiveram né que são outras categorias então a gente vai abrir o leque aí para poder é, dar oportunidade a, a, a as meninas que são já menores né que estão na fase adolescente ainda não atingiu a idade para poder é, participar da categoria rainha então a gente vai estar tá abrindo aí outras categorias, inclusive para é, meninas que não são de socorro, né? Que são das cidades vizinhas, que vão estar tá representando a sua cidade dentro da, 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 dentro da festa de socorro. Ah, então tem mais categorias. Tem mais categorias. Tem mais categorias. Você consegue é, falar para gente essas categorias? Vamos lá. Veja bem, é... a gente tem. Eu vou, eu vou, eu vou dar o exemplo né, da minha cidade, né? Que é extrema. Nós temos aí a categoria Rainha, né? então na categoria Rainha existe quatro integrantes, da, da vamos chamar a categoria principal, que é Rainha, a Princesa, uh, no caso de Socorro, né? na minha cidade é a Segunda Princesa, mas na, em Socorro acho que é, é a, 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 a Miss né se, se alguém da UMAE estiver assistindo a gente aí, pode é, é, confirmar para a gente. Mas então em Socorro é a Rainha, Princesa, Miss simpatia e a Madrinha. Certo? Então, isso até hoje, né, até 2023, essa foi a, a corte, a única categoria de socorro. Então, no começo já no começo do ano, né, entraram em contato comigo, o pessoal lá da, da organização, né, pedindo né, um, um apoio. Se eu poderia estar tá, tá participando com eles esse ano em socorro, para dar um, né, uma, um diferencial aí no concurso. Então, uh, fui conversar com, com o pessoal lá e o Maé deixou sobre a minha responsabilidade, né, fazer a, a organizar, né, a, o concurso. Então vamos lá. Então uma das primeiras, é, das primeiras mudanças, né, foi isso. Foi colocar mais categorias, né, colocar mais ganhadoras. certo? Então a gente continua com a categoria principal, que são a, a, a categoria da rainha, né, continua a rainha, a princesa, a miss empatia e a madrinha. Em seguida tem a categoria das adolescentes. Né? Das adolescentes será de, de 12 a 16 anos. Aí entra, aí a categoria das garotas, né? Que a gente chama de garota. Então, em socorro será, o título será a garota é, Rodeio Festival 2024. Em segundo será a garota, a garota do peão. Em terceiro a garota simpatia. E em quarto a em quarto, a, a... Não, são três, desculpa. Categoria garota são três. Certo. Então, é essa mesmo. A garota é, garota rodeio festival, 2024. A garota do peão e a garota simpatia. São três ganhadores na categoria garota. E da boa vizinhança, vai ser a rainha da boa vizinhança. Né? Tendo alguma alteração ainda, a gente precisa ver com a, a organização se será possível colocar uma princesa da boa vizinhança. Mas isso ainda não foi definido N não foi definido mas é, a rainha da boa vizinhança já é certeza então a rainha vamos lá boa vizinhança então engloba toda a região toda a região e é escolhida uma é escolhida uma nossa que legal aí ela a, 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 é, já teve várias né várias é, interessadas né de várias cidades né Sião inclusive de Extrema já me perguntaram hoje se se, se pode pode né não tem não tem é, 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 perímetro né? mínimo ou máximo né? Essa, ela é de ela é do meio do rodeio gosta da festa e tem, a, tem condição de ir até socorro para competir por porque não ela vai estar representando a sua cidade certo qual que é a idade máxima e a mínima para ser a rainha que você falou a idade da, das garotas né sim e da, da rainha da rainha é acima de 17 até não tem não, não, tem, tem, não, não tem não tem não tem máximo não se tiver uma senhorinha e queira participar também, será bem-vinda. Que legal! É, é, é aberto para toda a população mesmo. Para todos? Toda a população. Né? Dá, dando a oportunidade aí para todas que, que têm a vontade né, de ter, já teve a vontade de participar e não conseguiu, né? Então essa é a hora. Ah, e o, a inscrição vai de quando a quando? A inscrição ela começou no dia 1 º aliás, Hoje? Começou, não. Começou dia 27. 27, então, é, semana 27, passada. Semana passada e vai até dia 7 de, de abril. Ah, então, ó, meu, pessoal então, tem que correr, é. porque. São 10 dias São 10 né? dias de inscrição só. E aí tem um link, alguma coisa? Porque aí a gente já coloca também no Instagram, uhum. tem bastante influencer. Pessoal, corre no Instagram, acompanha lá, é, Rod... é, Socorro Rodel Festival, Isso. que tem muita influencer que tá, que tá divulgando, tem. eu vou divulgar aqui também. Sim para vocês não perderem porque dia 7 já é domingo já é domingo é domingo e assim há é dez dias né dez dias para a pessoa decidir né se ela, se ela quer participar ou não é o suficiente né quem quer né já corre já faz a sua inscrição Não é verdade certo eu vou me pôr no lugar delas aqui isso vamos lá eu tenho é... eu quero participar do concurso qual que é o traje que eu tenho que ir? vamos lá o Flávio a gente é... por o concurso de socorro é, ter sido realizado anos atrás, né? é, é, todos esses anos de 2000 até 2023, é, não era exigido a roupa, sabe aquela roupa típica de franja? De Sim. Tanto couro, veludo, né? tem roupas lindas aí. Existem é, é, estilistas né? famosos até barretos do Acre, é, Roraima, é, Cambuí, Extrema são estilistas que vivem só para poder confeccionar esse, esse tipo de roupa bom eu vou dar mais uma vez o um exemplo de extrema tá em extrema é obrigatório já o desfile com as roupas típicas né cada candidata ela ela corre atrás já da sua roupa já no começo do ano tá em extrema nosso rodeio é em outubro né candidatas já alugaram a roupa já correm e já fazem a, a reserva então, como rodeio, a gente está tá, tá, tá tendo mudanças, né? E são mudanças, né? As mudanças às vezes gera desconforto e gera resistência. Sim. Então, a gente não pode já chegar e exigir muito, né? Exigir que, né? que já tenha que ser feito, o filhos tem que ser assim, assado? Não. Então, a gente vamos, vamos começar aos pouquinhos para que o pessoal acostume com a ideia, tá? Então esse ano de 2024 ainda não será obrigatório o desfile com a roupa típica. Elas continuam desfilando com a roupa calça normal, tá? Porém a, a roupa, né? Esse ano, né? A roupa, ela vale nota, Sim. vale nota, é, assim como se fosse uma roupa típica, né? Então, né? Que elas caprichem muito nessa roupa que vão ser jurados técnicos muito técnicos, né? Eu vou levar pessoas extremamente é, capacitadas com experiência para poder avaliar, tá? Então a candidata é avaliada, é, são cinco, quatro quesitos, né? E um é que é o geral. Depois eu vou explicar para você quais são é, esses jurados. Eles vão ser bem criteriosos. Então caprichem nas roupas, meninas, tá? É, que estejam impecáveis. E a partir de 2024 a roupa típica passa a ser obrigatória. Certo. Tá? Então a partir de 2024, isso, né, para quem já retirou o seu regulamento, já leu o regulamento, já tá, já tá descrito lá que a partir esse ano não seria exigido. Porém, 2025, né, a partir de 2025, será obrigatório o traje típico de pode ser de couro, pode ser de veludo, não tem problema. E essa roupa, ela, ela passa a ser de responsabilidade da candidata. Ou seja, ela arca com os custos da roupa, tá? Certo. É, tem algum custo de inscrição? Tem. tem. Esse ano, né, também a gente colocou a taxa de inscrição. É, quem está interessado pode estar tá retirando o, o, o regulamento lá com a Tati, né? Na, a Thaís, aliás, na loja Tati. Ou pode estar tá entrando em contato também com o meu número que está lá na, no Instagram da festa. É, que a gente envia o regulamento pelo WhatsApp. E o regulamento está especificando certinho, né? Como que tá e o valorzinho também tá lá, que a inscrição é R$ 70 reais. Isso. Ah, beleza. O traje que você falou então é chapéu hoje, hoje, hoje. 2024. Sim. Chapéu, bota, cinto, calça camisa. jeans, ou, Isso. ou. Porque as mulheres usam muita, muito Aham. shorts, né? É. E camisa. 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 Esse é, é o traje obrigatório para esse ano de 2024. Exatamente. Nada impede a, a, a candidata, né, no desfile dela, dela usar shorts, um vestido. Enfim, na, a gente não impede, tá? É, isso é, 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 é de livre escolha delas e também de pura responsabilidade delas. Sim. Então, é, eu só quero lembrá-las que o júri, ele avalia um traje cálculo. Certo. Então, se ela quer desfilar de shorts, pode, pode. Eu posso estar de vestido, de... Pode. Só que você acha que está dentro do estilo... Do estilo cálter. Então, mas isso tem... Está explicando no regulamento? Lá que, que esse regulamento que você falou está explicando tudo isso. Está explicando. Está explicando é... que a, a escolha do, do, da roupa é livre. É, é livre. Né? Porém, vale nota. Sim, sim. Então, você imagina o quê? Que um júri técnico, que vai... Um, um, um jurado que vai avaliar o traje, ele conhece um traje cálter. Então, Sim. ele vai analisar, pô, isso aí não, não tá, né? E, e é diferente você ir no rodeio, na festa do rodeio, da maneira que você quer ir, né? E você Sim. participar de um concurso que exige o traje de caltre. Sim. Então, traje, cal, traje de traje Tradicional que a gente conhece é o quê? Calça, bota, camisa, chapéu e cinto. Sim. Esse é o, né? Esse é o, esse e, é o, é o traje normal. É o traje que a gente conhece. Normal, é. É o, é o simples, né? É. Que o menos é mais, na verdade. Exatamente. O menos é mais. Exatamente. Então, se ela for lá, às vezes, com o menos, uhum. que é o traje que Sim. a gente está falando, é, ela pode melhorar, melhorar, desculpa, não é essa palavra, mas ela pode fazer uma boa maquiagem, é, o cabelo, essas coisas, mas o traje é aquele, é aquele ali. É o base. Entendi. É, hoje é, existe... É, camisas, calças, né, é, femininas, todas de pedraria, que é a coisa mais linda do mundo. Sim. Né? Você já, você vê por aí, né? A gente, é, é, em extrema, a gente tem a, a, a categoria boa vizinhança, que a gente não não exige o traje típico, assim como em 2025, a categoria boa vizinhança, também de socorro, não será obrigado, obrigado ela desfilar com o traje típico. Por que não? Porque a candidata que é que participa da, da categoria Boa Vizinhança, são candidatas já experientes. São aquelas candidatas que todo concurso da região ela está competindo. Sim. Então, no final de semana ela está em uma cidade, no outro final de semana ela está em outra. Entendeu? Então, ela fica todo fim de semana ou a cada 15 dias participando de um concurso. Então, assim, para elas estarem alugando esse traje, né, fica alto né, o custo, vamos sim, dizer assim. Sim. Então, a categoria Boa Vizinhança... Não é obrigatório o uso do traje típico no desfile. Certo, mas isso também. Isso vai acontecer em 2025, não? Sim. Também vai ser livre esse traje. E da categoria da boa, boa vizinhança, vizinhança sim. sim. Não será obrigatório. Da boa vizinhança. Certo. O restante que o restante, é da cidade. Da cidade, sim. Tem que ser sim. porque. É. é porque a gente leva como é, justamente isso que eu falei. Quem é da, da de socorro ela vai participar uma vez no ano. Sim. Então, para ela, né, juntar ali né, alguns patrocinadores durante o, o, os meses antes da, da, do concurso, para poder levantar o dinheiro, para ela poder alugar a roupa, é, não é tão difícil. Agora, para a menina que participa da Boa Vizinhança, que cada semana ela está num lugar, se cada toda semana ela tiver que alugar uma roupa, não dá conta, né? Não, é. Não dá. Então, Sim. é por isso que a Boa Vizinhança é uma categoria, vamos dizer assim, é especial, né, que é para representar cidades vizinhas dentro da festa de socorro e que a gente não é, obriga ela a certas é, normas que é exigido da das meninas que são da cidade. É, é bem legal o que você está falando essa explicação que você tá uhum. dando que você já você, você explicou de uma forma assim curta. Uhum quase quase né que falta muita coisa Sim. ainda mais quase o concurso completo exato né uhum. horário como que é o horário quanto horário, tempo antes tem que chegar horário, tem que vir pronta já vem pronta né? já vem prontas é, o horário a gente é, tá para definir aí né mas é, a partir do desfile ele tem que acontecer né já, as meninas têm que estar tá na passarela às 20 horas então, a gente eu aconselho que a chegar no mínimo aí entre 1 a 40 minutos antes. Por quê? Já para se posicionar, para poder marcar a presença, né? Para poder Sim. alinhar porque a entrada são por, né, por ordem alfabética. Então, se tiver faltando uma ali vai furar, ela não vai poder entrar depois porque vai embananar tudo as fichas dos jurados e a gente não pode ter nenhum erro, né, de uma uma, uma uma candidata entrar e entregar a ficha da outra sim então sim. isso dá mal bem ó então é, aquela que não chegou até no horário dela entrar ela já não entra mais ah tá então vamos lá por isso que tem essa esse recuo de horário não é uma tolerância porque tolerância não tem não tolerância se não. ela perdeu chegou atrasada ela não, perdeu não desfila, não ela desfila. perdeu exatamente então tem que se programar é. muito bem o horário dela entrar vamos dizer que a tolerância dela entrar é até o nome dela ser chamado. Né? Suponhamos que a, a. Vamos lá, a Carla vai entrar. né? A, a Eduarda, que seria a próxima, ela já tem que estar tá lá. Sim. Né? Porque se a Eduarda não estiver e tiver que entrar a. a depois do E, vamos lá, a Fabiana. Né? então a Fabiana a, a, Fabian, a, a eduarda a Fabiana entrando já não tem como entrar a Eduarda depois sim entendeu é, é bom simplesmente explicar. a ficha dela vai ser retirada certo Eduarda tá aí não tira a ficha tira fora então ela já não participa mais não tem como voltar a ficha dela depois certo porque são cinco jurados certo cinco jurados então são cinco fichas então a gente não pode ocorrer ocorreu o risco dessas fichas serem misturadas então, simplesmente, a Eduarda não chegou. Arranca as fichas dela do concurso e tira fora. Já não tem como ela desfilar mais. Um comentário que eu quero fazer. Uhum. é Uma pergunta e um comentário. Primeiro eu vou fazer a pergunta, depois eu faço o comentário. Tá. Mais fácil. Da onde são os jurados? Então, os jurados, o oh, oh, Flávio, é, não podem ser de socorro. Nenhum vai ser de socorro. E também não pode ser das cidades onde existe candidatas da boa vizinhança. Suponhamos que de repente eu tenha algum, alguma pessoa daqui de Bragança para poder chamar como jurado. Tá, eu não posso confirmar essa pessoa enquanto não finalizar as inscrições e eu ter a certeza de que não tem nenhuma candidata de Bragança concorrendo. Sim. Entendeu? Então, ah, primeiramente, finaliza as inscrições, aí eu posso chamar os jurados, mas é só para para né, deixar claro, não é de socorro, com certeza, e também já não vai ser de Monte Sião, porque tem muitas candidatas já de Monte Sião. Então, é, vamos aguardar aí para ver as cidades que vão ter candidatas, né? Para eu ter certeza de que não vai ter nenhum jurado dessas cidades. Então, agora o comentário, diga. Parabéns Socorro mais uma vez, Maé, Neto, toda a comissão. Porque trouxe você que é de fora de Socorro para organizar Sim. e os jurados de fora de Socorro para julgar, julgar toda a região. É. Então, Socorro sai na frente mais uma vez, porque eu acho que é, a transparência é a melhor coisa Sim. que tem. E a FL Rural ela luta muito no rodeio isso, transparência. Sim. Então, eu acho que eu visto a camisa de Socorro mesmo. É, visto a camisa da, da minha cidade, lógico, uhum. mas eu tenho um carinho especial por Socorro, por essa, por esse profissionalismo. Bacana. Porque o ano passado veio aqui o Neto e o Leandro de né? Uhum. Leandro irmão, com, com grande conhecedor do rodeio, os irmãos dele campeão, campeões de, de, de montar em touro, e eles fizeram, eles fazem homenagem para esses peões antigos. Então assim esse reconhecimento que eles fazem para quem levou o nome da cidade para o Brasil inteiro, é muito grande. Sim. Então, e aí fazer um concurso desse, trazendo todo mundo de fora, para não ter uma vírgula é. de. como que eu vou usar a palavra? É, aquele, aquela pulguinha atrás da orelha. desconfiança. Desconfiança, não, desconfiança não vai armação. ter. Não vai ter uma vírgula de desconfiança, é, é isso aí. Exatamente. Porque é tudo fora. Ninguém conhece ninguém. A gente luta, o oh, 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 Flávio, eu, eu, eu participo, né? Então eu participo da organização de extrema, né? Itapeva, Calmarucaia, Cambuí, né? Agora estou indo para Socorro e o que acontece? É... Todas essas cidades a gente luta o máximo possível, né? Para poder ser totalmente transparente o concurso, certo? Tá? Para não ter falhas, para não ter, não ocorrer nenhum. Uh como você diz aí, para que ninguém fique com a pulga atrás da orelha, tá? Então, é, no regulamento, né, então eu vou citar aqui muito sobre o regulamento, porque, né, se as candidatas estiverem assistindo aí, eu espero que sim. Eu, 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 eu digo a vocês que, se vocês lê, leram o, o, o regulamento, vocês vão ter a certeza de que não existe possibilidade aí de haver um, algum tipo de, de, de armação. Por quê? Veja bem, Flávio, é, no regulamento, tá, se você é da organização e tem algum, alguma pessoa que é próxima de você, algum parente, essa pessoa não pode participar. Ah, certo. Se ela é, é parente de primeiro grau, de alguém da comissão, né, de alguém, é, de uma pessoa pública da cidade, sei lá, não, não tô, né, de, de políticos, enfim, é, que sejam diretamente influentes né? na festa, ela não pode participar. Certo. Então, é, eu sei que todas têm, têm, têm essa vontade, têm esse sonho de estar participando, mas, é, volto a falar do regulamento. O regulamento para a gente no concurso é uma Bíblia. Então, o que está escrito ali tem que ser cumprido. Né? Então, é por isso que o Maé não ele está tá me levando para lá, porque eu não tenho conhecimento nenhum com ninguém, não conheço ninguém, socorro a não ser o Maé eu... Né, e o pessoal da, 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 da comissão lá que eu estou conhecendo agora e os jurados muito menos né nem a comissão na verdade vai saber quem são os jurados apenas eu né então certo. todos só vão conhecer os jurados no dia na hora que forem chamados certo tá? não tem no máximo aí os jurados por curiosidade pode entrar na festa para poder saber quem são as candidatas que vão estar tá concorrendo no na, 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 no concurso. Né? Então, para isso a gente faz as fotos de divulgação das meninas e a gente vai postar na, na, na página, né? todas que estão concorrendo de, é, de, por, né? pela pela categoria que né? tá da a idade dela ali. Né? É, é que assim o Maé ele tá focado no no, no, rodeio. no, no rodeio, no grosso, Exatamente. vamos dizer, no show, no rodeio, boiada, campeonato que fiquei muito feliz mais uma vez, mas é, fechou com a PBR, uhum. que eu sou fã da PBR, que nem eu brinco lá, eu sou um fanático PBR. E gosto de todos os campeonatos tal, mas eu é, é igual assim, o cara gosta de futebol, mas torce para um time. Sim. eu é a mesma coisa, eu gosto do campeonato de montariz em entors e torço para PBR. Uhum. Eu gosto da PBR. Sou um fã da PBR. E e ele tá focado no rodeio. Sim. Ele não tá focado na no bar, no, no no concurso. Bar, no concurso. Ó, oh, vamos lá, tem um monte de chat aqui. Tá. Mandar um lá. abraço pro meu irmão Ricardo Teixeira, Teixeirinha, mandou aqui um abraço pra você também, Léo. Olha que bacana. Teixeirinha. Abraão, Teixeirinha, é... Teixeirinha é... é meu Ele teve, ele teve no podcast também. Ah, ele teve, teve lá? Ele teve, teve. Ele lá. falou pra mim, olha que. Ele foi um dos primeiros, né? Que legal. Foi. o Teixeira, você não falou nada, né? Ele veio aqui também. <laughs> bem, veio. Veio. Dá bem, né? Ele veio, ele. Ele é o é meu, meu, hum. meu irmão, meu irmão mais velho o a Fê Ferreira sim Léo as meninas podem conseguir patrocínio de, de vestimenta e usa é, e é anunciado na hora que elas estiverem vestidas? bacana o, o Flávio a gente, a gente tem essa tem essa, esse esse costume né de, de, de pedir né para para os comerciantes da cidade que patrocinem as meninas né porque esse concurso não é barato para participar se né? se a gente quer mudança se a gente quer elevar o baile o, o concurso da, da, da rainha né? juntamente com o baile logo depois é o baile da rainha é, se a gente quer elevar o concurso ao nível do rodeio a gente tem que gastar então não dá por exemplo a comissão ela arcar com tudo né? então a participação individual de cada candidata tem que ser custeado pela própria candidata então é, como que ela custeia isso aí principalmente é, quando tiver, quando for obrigatório a partir de 2025, o uso da roupa típica é com patrocinadores, certo? Então, suponhamos que tenha uma, uma loja Caltri na cidade e tenha a, a, as suas candidatas ali que foram lá pedir apoio, né? Pedir um patrocínio que seja 50 reais, 100 reais, não importa. Ela vai juntar esse dinheiro para ela poder, pra poder custear a sua participação no concurso, né? Em contrapartida. Vamos colocar os patrocinadores dela é, junto com a, com a foto, né? A gente faz uma arte né? divulgando oficialmente a candidata. Então, junto, né? na, na, na legenda, a gente vai colocar quem que está ajudando aquela candidata. Né? A loja tal, né? a, a, a estética tal, né? a gente coloca tudo. Tá? certo é, então isso também agrega, agrega valor a, a, ao patrocinador à marca dele pô. ele tá ele tá contribuindo aí para né, um evento de tradição né, que é a, a, o, o, o concurso da rainha do rodeio né? então e no dia também do desfile o locutor também vai estar tá falando né, no, durante o, o, o desfile da candidata quem são os patrocinadores dela tá então de uma de uma de uma certa forma, a gente também tenta né, divulgar uh, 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 esse comerciante, esse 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 patrocinador. Tá? Uh, lembrando que a gente está num período eleitoral, Sim. certo? No ano eleitoral. Então, mesmo que não tivesse, tá? mesmo que não fosse um ano eleitoral, suponhamos que ela receba o patrocínio de um, de um vereador ou de um candidato a vereador ou algo do tipo tá ela pode receber esse esse patrocínio ela pode pode só que ela vai receber esse patrocínio de forma pessoal então vamos lá que o vereador mário tá patrocinando a rainha a, a uma a candidata, candidata uma candidata tá lá no dia o locutor não vai anunciar que o vereador mauro anunciou é, patrocinou ela não vai falar o mauro certo né a pessoa dele só tá? então a gente não faz propaganda nesse sentido tá mesmo que não fosse um ano eleitoral tá a gente só fala o nome da pessoa não o, o que essa pessoa faz representa. ou vai fazer exatamente não não tá então já fica só pra né, isso é uma, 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 uma pergunta frequente também né das pessoas se ah, é, mas posso anunciar pode você eu posso pegar pode não tem problema nenhum já é uma ajuda a gente não vai limitar a, a, o, né, a sua ajuda de quem que você pode pegar Desculpa, de quem você pode pegar ou não. Porém, a gente não vai fazer propaganda dessa pessoa. Não vai anunciar ela como vereador ou o que for. Apenas o nome. Ela pode, ela pode falar dessa pessoa nos bastidores. Pode. Que ele é um candidato mas, ou alguma exatamente, coisa? Exatamente, mas não oficialmente pela. pela, pela, pela pelo locutor pelo da, fe, da do é. concurso. Pelo exatamente. locutor do concurso. É. Então, é bem explicado. Não vai ser. Anunciado. Não vai ser anunciado. Então, o pessoal aí que está pensando em se candidatar e usar um trampolim não, não, não é trampolim. Não. É um negócio. No máximo, a gente vai anunciar ele como. É, é Mauro, Mauro Dantas. Exemplo. Ah, ela é patrocinada pela loja. Tá, vou falar da, de uma, de uma loja de uma amiga nossa na, na minha cidade. É, ela é patrocinada pela Laria do Bus e, pelo, é, e também pelo Mauro Dantas, pronto. Eu falei, vereador Mauro Dantas. Sim. Só isso, tá? Só é falar do nome dele. O que ele representa, o que ele é, isso a gente não não faz. Ó, a Nani mandou aqui pra mim, ela não conseguiu mandar no chat, mas ela mandou no WhatsApp, uhum. é, parabenizando Socorro que tá inovando mais uma vez. Parabéns, Socorro, obrigado, Nani. É, mais uma vez, Socorro saindo na frente Bacana. aí. É. Né? Legal. O Teixeirinha também mandou parabenizar porque ele participou o ano passado da, da escolha da Foi. De, de Extrema. Foi. E ele falou que nunca viu um concurso tão bem organizado. Exatamente. Então, ele tá Foi, paraben... tava com a gente. parabenizando <laughs> você aqui. É, vou mandar um abraço para a Dávila. A Dávila está com a gente desde lá do, do início. É. Até ela, para ter vindo aqui no especial que a gente fez, ela não pôde. Um abraço para a equipe Fabiano Calegari. Dávila, muito obrigado. O Giovanni, todo mundo aí. O Guilherme. O Guilherme trabalhou em, agora em Tapeva como um Bullfighter salva-vida. Trabalhou em Cambuí ano passado. fotografei com ele lá. Ai, que legal. Então, a família lá é uma família do rodeio: pai locutor, filho peão e o outro salva-vida. Então, é, eles fazem um rodeio. Não lá. tem filha? Não, fi, é, não tem filha lá, Dávila? Pode pra vir. ser. a rainha? Boa vizinha. É que ela é de longe, é, né? Ela é, é de Santa Bárbara do Oeste. Então, Mas quem sabe, né? É. Ganha aqui. Vamos lá: o Daniel Cowboy. Um grande abraço, Daniel. Obrigado. Ó, Daniel por Daniel. Pela, pela ajuda aí, ó. O Léo é extremamente capacitado. Parabéns, Maé, e toda a comissão organizadora pela re... inovação. Daniel? Daniel Calboy. Daniel é fera demais. Vamos ver se eu tenho alguma coisa, senão a gente volta aqui. Ó. Josiane fez uma pergunta aí. Ju? Josiane, ela quer saber o valor da inscrição. Uhum. É, acho que ele falou, mas fa repete de novo porque tá, acho que pode ser que ela entrou tá. depois. A inscrição ela é, ela é preço único para todas as categorias, tá? Tanto para a categoria rainha, garota e boa vizinhança. É, só adiantando aqui, tá? Que é, aqui nas nossas extremas, a gente tem aqui também a categoria das pequenininhas, né? Você conheceu? Sim. Você vê as pititica lá, né? Bem petitica. É a partir de seis anos. Então é, essa categoria ela é ela é, é acompanha a categoria principal que é a categoria da, da, da rainha do rei, então são as minis, né? Então se tem a rainha, tem a mini rainha, tem a princesa, tem a mini princesa, tem a mini simpatia, tem a mini miss simpatia e assim e a mini madrinha também. Então esse ano ainda não teremos. Foi como que eu falei, foi aquilo que eu falei para você. São muitas mudanças, né? Então a gente tem que, né? Mudar algumas coisas esse ano e preparar para o ano que vem, tá? Então o ano que vem Terão mais mudanças e aí sim, né, estaria Socorro vai estar com o um concurso top demais. É, é que é assim, é, é, na verdade a mudança tá agregando, né? Exatamente. Está aumentando, é. É, pro, o concurso está aumentando, Exato. as candidatas estão aumentando. Exatamente. Então, Socorro tá inovando, né? Exatamente, o é, tá está de parabéns aí, porque estiveram aí uma... Né, e outra, para... Pra... É, para ver mudanças, o Flávio, foi aquele que eu te falei, gera desconforto, né? E também gera resistência. Não, mas sempre foi assim. E... Não, tem que ter alguém ali foi não. E vamos, né? Vamos, vamos mudar e pronto. Vamos Sim. evoluir. É. Vamos a, a, o baile, a, a, o baile da rainha, ele tem que ser equivalente à festa, né? Então o baile tem que ser um super baile, né? Um super concurso para ter é, muita transparência né? ter é, é, condições de de, de dar uma, uma, um show super bacana aí para logo depois do concurso né? então é, vai chegar uma hora né para quem não sabe ainda ou não teve a informação o concurso ele vai ser no clube 15 de agosto né? é isso que eu ia entrar nessa agora é, é, o, é, o local do do, do, do concurso né Sim e eu queria explica certinho o local tudo certo e depois eu vou fazer uma pergunta para você o pós concurso tá vamos lá o concurso então ele vai ser realizado no clube 15 de agosto né eu fui lá conhecer não conhecia ainda é... primeiramente eu entrando eu vi que é... não é um clube pequeno porém eu acho que assim para esse ano tá bom comporta comporta mas o que eu posso dizer para vocês é que eu acredito que a partir de 2025, já não comportará. Certo. Tá? Já não comporta. Isso eu falo por experiência, porque o primeiro, né? Sempre ele é uma coisa nova, o pessoal ainda está meio, né, meio desconfiado, alguns acabam não indo. Né? Logo depois que todo mundo fica sabendo que foi o maior sucesso, no ano já ficam esperando do ano seguinte. Então, do ano seguinte, se é, é, suponhamos que né, Que esse ano de 800 pessoas, né, pagantes ali assistindo o concurso, pode ter certeza que o ano que vem terá 1.500. Certo. 1.400 a 1.500 pessoas. Aí necessita rever, né, sobre o local, sobre Sim. a capacidade do local. Tá, então e eu, vamos lá, agora a família, né? A família, família. É da candidata. Uhum. Ela quer ir lá a tia, o tio, o vô quer assistir. Tem um custo para assistir? Tem. O custo, o custo ele é, é que eu posso dizer? Ele não dá direito à família, né? Tá entrando. A inscrição, né? É. A, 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 a inscrição não dá direito a, a acompanhantes. Certo. Então, vamos lá. A, a candidata, ela entra, né? E terá direito a acompanhante apenas menores de 14 anos. Certo. Tá? Então, isso tem direito a uma acompanhante, né? Porque né, é, são menores. Portanto. Né? A, a categoria da garota ainda dará direito a uma acompanhante, tá? Pela idade. Certo. É. Tá, uma dúvida aqui, ó, da Franci, Franciele, Franciele, Carrano. É, Boa noite, eu gostaria de saber se depois da ele, de, de eleita a corte, as roupas também é por conta das candidatas. Tá, vamos lá. O que que nós é, ficamos aí, né, de, de definir isso ainda, tá? mas é, é, a comissão ainda ela vai como eu falei como está tendo muitas mudanças né e todas já estão cientes que a partir do ano que vem né todas vão ter que arcar com as suas roupas né e nos anos anteriores a comissão arcou com os custos dessas roupas para o, o, o rodeio né esse ano ainda a comissão vai ajudar certo né esse ano só porém a partir de 2025 fica de, exclusivamente por conta de cada candidata em tá é, alugando a sua roupa. Então, mas ela pode então participar do concurso e depois usar a mesma roupa para? Não, não. A roupa do do rodeio é a, a roupa típica, é a típica de franja. Não, sim, mas ela é, mas a partir do ano que vem vai ser obrigatório. A partir de 2025. Sim. Ela pode participar em 2025 com essa roupa, se ela ganha por eleita, ah, ela pode ir para o evento com sim. essa mesma roupa. Exatamente. Não precisa comprar outra. Não, não, não é, é alugar, no caso. Alugar é. é. Bom, gente, quando você aluga essa roupa, né? É... Eu, eu eu nunca aluguei, então eu eu eu, né, eu, eu vejo... imagino, né? É. Né? Não ficaria bem? Eu, eu imagino que né, o acordo que tem entre a pessoa que aluga e as candidatas é que se você ganhar, você fica com a roupa até o final do rodeio. Ah, entendi. Sem ter que pagar outro aluguel. Entendi. Tá? Eu acho que o acordo deve ser esse. Aí cada candidata vai, vai ter que ver né, o local onde ela vai alugar. Tá? É, muitas alugam em, com o Marcelo Hortali em Barretos. Então, ele manda, né, a, hum. essas roupas. Outras alugam com a Atelier Adriane, acho que é isso o nome, é, que é da, de Roraima. Outras alugam com a, a Rosângela, de Extrema. Outras alugam com a Adriana, de Cambuí. Ah, então, existem várias fornecedoras aqui da região e fora da região, tá? Cada uma mais linda do que a outra. Aí vai, entra naquele, naquela, naquela questão das notas, né? Então, muitas saem de, saem de extrema para ir em Barreto só para poder escolher a roupa. Então, você vê que o concurso lá, ele é muito disputado. Certo. Tá? É, é, é dado muito valor ao concurso. Por quê? Porque ele passou a ter né, muita credibilidade. Né? Então, ali o título é muito importante. Ninguém ali, dá, né, elas vão por dinheiro. Vão pelo, pelo título, título. Pela conquista de conseguir o título, né? É e, e mas é assim então o Léo, vamos lá, ela foi eleita. Uhum. Qual o benefício que ela tem? A, a, além de ser a rainha do rodeio, que é o título maior, né? Sim. O Flávio, esse ano, né, também é uma novidade. Teremos aí patrocinadores para o baile, pro concurso, tá? Então ainda estaria aí indo para Socorro, né? Essa semana. E né, atrás de alguns parceiros, né? Esse parceiro que patrocinar o concurso, né? Ali o baile, ele terá sua marca divulgada, né? tanto na, na, nas redes quanto na, nos telões no dia do, do desfile, né? Além de, do, do locutor e é, esses patrocinadores, né? Eles podem também oferecer brindes, né? presente para as ganhadoras, certo. Eles Podem estar tá subindo na passarela entregando os presentes ali para corte e tirando a sua fotinha ali para poder estar tá usando também depois nas suas redes também. Então tá. você que é de socorro e região e quiser ter a sua marca no desfile de socorro pode pode entrar em contato com o Léo isso né que tem o contato dele também no, nos folders que a gente está divulgando e ou lá né na loja Sim. que você falou que puder falar Tati, a loja de é, novo dá. Da... é a loja Tati Tati é. em socorro socorro procurar lá também que Vai Isso. ter a sua marca divulgada, né? Exato. divulgado Bom, então as candidatas, esses patrocinadores, eles podem estar presenteando ali na hora, né, as candidatas, né, que ganharem, tá? Que são, né, são três categorias, né? Não necessariamente, não é nada obrigatório, tá? Isso é, é se quiser estar tá presenteando, se quiser subir na passarela, entregar um presentinho e tirar uma fotinha lá com as ganhadoras, vai ser autorizado. Uh, fora esses mimos, né, que a gente chama de mimos Que são entregues pelos patrocinadores, pelos lojistas uh, Tive a notícia essa semana aí com o Maé Que a rainha receberá mil reais né, A garota receberá quinhentos E a boa vizinhança também quinhentos Isso, primeiro primeira colocação de cada categoria, tá? Certo Então já é, já estamos começando bem, né? Sim, sim Já estamos evoluindo aí então já tem a comissão já, já está desembolsando dois mil reais para para essas três Exatamente. ganhadoras aí é. a, a, na, na, a, a grande é, né, o, a, o importante é isso né a, a, a comissão ela ela viu que o baile ele precisa né é, ser tão grande quanto a festa né? porque na verdade o baile da rainha né o concurso da rainha é vamos dizer assim que é o esquenta para o rodeio é ali que vai, que vai eleger as representantes né, da mulher socorrense dentro da festa do peão e também da, das meninas da boa vizinhança que é da, da, das cidades vizinhas né, as representantes das cidades vizinhas então é, é uma evolução muito grande eles estão investindo nisso eles sim, sim. É, estão investindo eles sabem que, que a extrema importância que é né, ter, ter uma, um concurso super, né, super valorizado para que isso vai agregar na festa de socorro também é, eu queria fazer mais uma pergunta, mas antes, você que está acompanhando a gente, não deixe de seguir a nossa página. Ative o sininho, deixe seu like, ajuda a gente a divulgar esse, essa live para mais, mais pessoas aqui, a gente chegar no maior número de pessoas na região aqui para participar do concurso. E segue a FL Rural, você que é amante do, do mundo rural aí, amante do rodeio. Toda terça-feira você vai ser notificado com um convidado novo. E tem convidado que está vindo aqui, bom, hein? no mundo do rodeio Léo, a, a Fê tá perguntando sim. aqui como que vai ser o baile vai ter show é só? vai ter só o desfile como que vai funcionar o baile o baile tem sim todo o concurso da rainha né após é, é, é eleito a rainha da, do rodeio tem o baile da rainha né ah, uma é eu acho que ele chegou para passar para mim aqui via WhatsApp a, a dupla só que eu não memorizei o nome tá então, caso o Maé tenha aí uh, o nome, por favor, Maé, Maé, envia novamente aqui pra gente no, no chat para eu poder falar, que eu não lembro do nome da dupla, mas tem sim. Logo após a, o, a, a, né, a, a apuração das notas, após a, a coroação da rainha, né, e em seguida já começa o show. Ah! Ó, legal, a Franci, Franciele pôs aqui muito legal. para quem ama o rodeio, não é apenas um título. É um privilégio poder representar. O que eu, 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 eu falo para as meninas é... Não tem, ô, ô, Flávio. Não, eu, eu, no lugar delas, eu também... Não, não tem dinheiro que pague aquilo ali. Sim. Né? Você, você ser eleita rainha, você vai ficar na história do rodeio. Né? Tanto que há, há alguns anos atrás, né? é, em 2022, se eu não me engano... Porque, detalhe, deixa só só eu vou acrescentar só vou pegar o gancho aqui eu volto nisso aí na, no que a Franciele falou gente a categoria da rainha da garota ou da boa vizinhança tá qualquer uma das categorias a rainha que ganhar esse ano né ela já se aposenta ela já não pode participar mais ah não tem reeleição não não tem reeleição <laughs> então ela ganhou uma vez Ótimo, maravilhoso, viva o seu momento, aproveite, honre né, o seu título, a sua faixa, porque não vai ter outra, tá? Porque ela tem que, agora, a partir de 2025, 2025 ela passa a faixa, certo? Certo. Ela passa a faixa, 2026 ela não pode concorrer, por quê? Porque agora ela já foi a rainha, ela já conseguiu o seu objetivo, agora é hora de outra conseguir, então ela, ela dá a vez à outra, então ela já tem a sua faixa, vai guardar e tal, quem ganhou de princesa pode? Pode. Você ganhou de princesa ainda não atingiu o seu, né, o seu objetivo, que qualquer é a rainha. É a rainha. Então, é, a, quem ganhou de princesa ainda pode concorrer. Tá, mas e as rainhas anteriores de 2021, 2022, não porque ela vai passar a faixa? Sim. Mas 2021 para trás, das festas de Socorro, elas podem concorrer em 2023? Boa, essa aí foi essa é muito boa, Fábio. Veja bem, é, esse concurso né? ele veio para é, essa, essa nova organização, né? Por isso que o Maé me chamou, né? Para poder inovar o concurso de, de, de socorro, tá? Eles querem uma inovação, tá? Então de 2023 e 22, né? De 23 ela vai estar tá passando a faixa para que foi eleita agora 2024, tá? 2022 para trás, pode elas vão poder participar. Quem já foi rainha, pode, Por quê? a gente está contando. Esse concurso de agora para frente. Certo. Então, a partir de 2024, aquela que se elege rainha, ela já não pode participar mais. Então, essa essa organização, essa esse concurso anterior a 2024 fica livre para quem conseguiu, para quem foi rainha, ainda competir, né, nos próximos concursos. Agora, quem ganhou de 2024 para frente, já não concorre mais. Então, isso, é, e é, em extrema, é, em 2022 eu, eu fiz uma homenagem para as rainhas, as meninas que já foram rainhas e que não podiam mais é, participar. Eu fiz uma, uma categoria especial, mas foi só uma participação especial delas, né, um desfile delas. Lembrando quem foram as últimas cinco rainhas né, de 2018, 2017, 2018, 2019 para o pessoal lembrar quem que foram as rainhas daqueles anos né porque porque elas estão elas marcaram história na festa do, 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 do rodeio então foi uma maneira de lembrar delas também né sim. elas não competiram mas ela fez elas fizeram o seu desfile ali cada uma com a sua com a sua faixa do, do respectivo ano né e foi uma coisa muito bacana que legal foi um, né, uma, uma homenagem vamos dizer assim sim né por, justamente por isso porque não participam mais então, isso futuramente também na festa de socorro, a gente pode fazer também, né? Daqui a alguns anos, né? Nossa, vamos lembrar quem foi a rainha 2024, né? 2025, então a gente faz isso aí. Ó, eu escutei um, um, uma frase uma vez de um, do primeiro campeão mundial uhum. é, da PBR. Ele falou assim, você pode não lembrar quem foi o último, mas sempre vai lembrar quem é o primeiro. Sim. Então, você que vai competir, quer competir agora... Pode ser que daqui 10 anos ninguém lembre quem foi a de uhum. dois anos antes. Sim. Mas a de 2024, com certeza vão saber. Vão. Porque vai ficar sempre na mídia. Então Exatamente. não perca tempo. Corre lá, faz sua inscrição e vem participar. Exatamente. Oh, a... Eu tava vendo aqui a Júlia Reis. Eu concluí a Concluímos. resposta da, da, da. Quem que mandou a última pergunta aí? Eu... Foi a Fê, da, da festa, né? Eu, que, eu concluí, consegui concluir Sim, a do show, né? Deixou? Sim, sim. Tá. que o Maia ficou de mandar. Pedimos para o Maia mandar ah, pra é. gente quem vai ser a dupla. Sim. O, a Júlia mandou um, uma pergunta legal aqui, ó. Boa noite. O estilo de vida das candidatas serão avaliados? Estilo se, de vida? É, ó. Se todas as candidatas levarem um estilo de vida coutre, se, se elas têm que levar o um estilo de vida coutre. Eu acho que é legal o que ela pôs aqui, um, como um amante do rodeio. Certo. Né? É, tem aí. O pessoal que vive o estilo coutre uhum. 365 dias por ano. Certo. E tem o pessoal que vive o estilo coutri durante a festa. Uhum. né? Isso será avaliado quem vive do, do rodeio, quem vive do coutre, ou não. Ô, Fábio, é, essa questão é bacana ela tocar no assunto, até, porque assim, é, algumas falam que, nossa, a rainha, ela a, a rainha do que ganhou para a, a candidata que ganhou para rainha do rodeio ela não sabe nem montar a cavalo né essa é uma né? é sempre um comentário às vezes que aparece e tal não porque uma é, é, já é do sítio já é da, do meio e não sei o quê a gente tem que lembrar que o concurso de rainha do rodeio né é um concurso de beleza sim não é um concurso de né? estilo de, de vida estilo de vida né se ela é, participa de três tambores se ela monta cavalo se ela... não é um é um concurso de beleza tá certo. tanto beleza da candidata quanto roupa quanto simpatia o quanto ela sabe se desenvolver numa passarela tá seria quase que um concurso de Miss porém voltada para o rodeio certo. então é um concurso de beleza então por isso que não é exigido sim mas é que assim até a pergunta dela eu vou fazer um comentário é. teve uma, uma uma cidade aqui da região que a menina que ganhou não sabia se o chapéu era para frente ou para trás. É, às é, vezes acontece. É, eu vi uma foto da menina com o chapéu ao contrário. <laughs> aí é complicado, né? Acontece, é. é. aí eu acho que gera isso que ela acabou de falar, Sim. Né? Às vezes vive do country o ano inteiro e a outra que não sabe nem pôr o chapéu ganhou. É. Mas, mas socorro sai na frente mais uma vez. Por quê? Jurado não é da cidade. Sim. E você não é da cidade? Exato. Né? Pode ser que nessa cidade que eu estou comentando, uhum. não preciso falar o nome da cidade, não vou apontar ninguém. Pode ser que tinha ali uma, uma, uma ajudinha, uhum. vamos dizer. Entendi. Agora, não é o caso de Socorro, porque está trazendo tudo de fora. Sim. Mas se atentem. É. Né? Olhem no, no espelho antes de entrar, vê se está bem traiado, porque vai perder ponto lá dentro. Sim. Né? Vai é. perder ponto. Então se preocupem com uhum. isso exatamente eu, eu, eu falo que é, a, os jurados eles estão atentos aos mínimos detalhes né sim né outra coisa também que é bacana de falar bacana de falar é, é por exemplo aquilo que a gente estava comentando que menos é mais é um desfile né não é um, um concurso de dança né não vai querer fazer dancinha de TikTok em cima da passarela sim os jurados estão ali para para avaliar desenvoltura simpatia né o traje né? e a beleza não sabe se ela está a coreografia ah, pode dançar em cima da passarela pode mais uma vez eu vou falar para você a candidata ela tem é, livre arbítrio para poder escolher a sua roupa, a sua coreografia e se maquiar da maneira que ela quiser porém, isso tudo está valendo nota certo né? não é ela pode fazer? pode se você quiser entrar né, é, virando piruleta pode vai é. a questão é a nota que você vai ter vai ter é. né você já está fazendo já tá se você você já tá se alto desclassificando sim o Maé mandou aqui ó Luiz Miguel e Daniel Luiz Miguel e Daniel a dupla essa então, esse vai esse vai ser é o show nosso aí após o, o resultado da, da, da do corte, concurso né? do da corte ah então vamos lá ó. a Fe pediu para perguntar para você ó é, como vai ser avaliado e se você pode falar além das vestimentas? Não entendi. O que mais vai ser avaliado? Não só a vestimenta, mas tem mais tá. alguma coisa. Então, você pode sim explicar para a gente? Oh, Flávio, então, é, a gente vai ter cinco jurados, tá? Esses jurados é, avaliarão quatro quesitos. Cinco jurados avaliarão quatro quesitos. Por quê? O primeiro jurado, né, ele, ele vai avaliar somente a beleza, tá? Não é... Não é beleza é, só só beleza facial, física, nada, beleza. Sim. Tá? Ele avalia a beleza da candidata. O segundo candidato, ele vai avaliar a simpatia. Se essa, se essa candidata, ela tá desfilando, né, com aquele sorriso aberto, né, com aquela esbanjando simpatia, tá? O terceiro candidato, ele avalia a desenvoltura aí onde entra o que eu tô te falando quer plantar a piruleta planta né aí vai você vai estar se auto prejudicando porque quem está ali para poder avaliar desenvoltura o que, que é desenvoltura é a maneira de você desfilar não é de dançar tá nada impede de você ter uma uma né, de você ter um, um uma coreografia né para poder desfilar não para dançar, então é vocês fiquem à vontade para poder criar a sua desenvoltura, tá? Uma coisa que não fique, né, é, que não dê como uma, uma uma dança, vai, mas que tenha aí um, um toque aí na, na sua coreografia, que seja uma coisa mais personalizada sua, tá? Não vai entrar que nem um robozinho também, né? Isso também ninguém quer que entre como um robozinho, Sim. mas cuidado para não exagerar na na coreografia, só isso, para não ficar caracterizado dança. É, é o que a gente falou, o menos é mais. É, é desfile, é desfile. volta a desver, é desfile, não é não é uma apresentação, não é apresentação. Dança, não é apresentação. Uh, o quarto jurado vai avaliar o traje, né? Então, como aquilo que eu falei, o traje, ele é muito importante, tá? Então, é, pessoas que, gente, a, os, os jurados que eu vou levar, né, que eu vou convidar, né, para estar tá avaliando a, as candidatas, são altamente capacitados. Então, eles vão ser bem criteriosos em relação ao traje. Então, procura aqueles trajes tops, né? Sim. Tops. Existe aí esses trajes, como a gente estava falando, de pedraria, que coisa mais linda. Né? Aqueles, aqueles cintos de pedra. Então, é, né? não perde muito para as roupas típicas, não. Sim. Tá? A roupa típica, ela é uma, uma tradição, né? É, uma, é, uma, é um, um diferencial no desfile, né? Pela, pelas cores, né? Pelo, pelo, pelo estilo da roupa, pelo desenho da roupa, enfim, mas isso a gente vai guardar para o ano que vem. Mas para esse ano, procura aí né, escolher bem aí a sua roupa para estar tá desfilando. Tá, o. É só, eu só esqueci do quinto, né? Quinto é. Então, são quatro. São, são quatro quesitos para cinco jurados. porque que cinco? Porque a gente vai ter, então, um vai avaliar a beleza, o outro vai avaliar a simpatia, o outro vai avaliar desenvoltura, o outro vai avaliar o traje e o quinto esse quinto ele avalia tudo certo né isso já é tipo assim é, um, é uma prova dos nove vamos dizer assim então a, as notas né referente às notas as notas são notas a gente pede para que as notas não sejam notas inteiras que sejam notas quebradas por quê para não haver empate certo certo se porventura houver empate a gente também tem um critério para desempatar ah mas como a gente segue lá no regulamento, como eu já falei, o regulamento nosso é uma bíblia. Tá, no regulamento não tem como mudar. Certo. Então, o que que desempata se houver duas candidatas que tiveram as mesmas notas para a rainha? Primeiro, a que teve a maior nota em beleza. Ah, mas as duas teve, teve a mesma nota, as duas teve 10. Certo. Tá, então vai para a segunda, quem teve a maior nota em simpatia. E assim por diante. Se por, nossa, né, por ventura empatou em tudo, aí desfila de novo. Ah, desfila de novo. Aí sim. Mas aí não seria o quinto jurado que... Não. Não, tem não. um novo desfile para um desfile O quinto jurado, ele é para poder confirmar aí, né, é, os quatro, cada um avaliou um quesito. O quinto, ele também deu a opinião dele em tudo. Então, também vale a opinião dele, né, porque ele vai avaliar todas todos os quesitos. Certo. O... Tem uma pergunta aqui que eu achei bem legal também. É, quantas meninas passam para a segunda fase? Quantas candidatas vão para a segunda fase? Não tem fase, Flávio. Não tem, é uma Não, só. É uma só. É uma fase. Exatamente, a oportunidade é igual para todas. Ela se inscreveu, ela já está dentro do concurso. Ah. Não tem, não tem fases. Naquele. No dia, Que dia que vai ser? Vai ser dia 11. Um, o quê? O, o, o concurso. O concurso? Dia 11 de maio. Então, dia 11 de maio, sai a, sai a, a rainha da, da já festa. Sai a, já sai a, a corte. A corte já sai no é, dia 11. Não tem. Não tem uma pré-eliminatórias. Né, Nossa, mas vai ser top. Então, é. se tiver 800 candidatas, tiver... 400 candidatas, vão desfilar Desfila todas. todas. E isso foi a, essa é uma das inovações aí também, né? Da, da organização. É chance para todas. né Para todas as, as meninas né, de, de, de socorro que queiram estar tá fazendo parte da corte, elas podem estar tá desfilando no dia. A, a Francine, ela perguntou aqui, mas já, ele já, já falou, tá, Francine? Mas pode correr no regulamento. É, eu vou responder aqui de novo para você, ele pode até complementar. Existe possibilidade de candidatas de outras cidades vizinhas participarem? Sim, né? que seja boa vizinhança, só uma ganha. Exatamente. Né? Ela perguntou aqui como funciona, aí ele, ele já explicou no início da, da live, estão terminando. Volta no início, é bem no comecinho. Você vai pegar de novo essa explicação e vai ficar por dentro de como você faz para participar. Né? Como a boa vizinhança Exato. que fala isso? É a ra... é Rainha da Boa Vizinhança. Rainha da boa vizinhança. É. Então, é uma rainha que está representando a sua cidade vizinha. E é uma só. Então, é só uma. pega a região inteira aí, é só uma que vai vir. É. O, a gente já está com o horário meio que estourado, né, o Binho? Pode tocar? Aqui é o Binho que manda, é. que, eu, que eu gosto de falar, hein, moço. Eu <laughs> gosto de falar. O, o Maé está mandando aqui, ó. O Leonardo é muito profissional e bem diferenciado no que faz. Bom, obrigado, Maé. Então, eu que agradeço aí você ter. Né? ter me convidado aí para estar tá fazendo parte aí também é a minha primeira vez em Socorro né isso o deixa eu ver aqui se eu tenho mais alguma coisa depois eu volto aqui ó. o Daniel colocou aqui também os empresários podem abraçar a ideia que é sucesso o Sul de Minas as empresas apostam nesse tipo de divulgação e dá certo sim então oh, mas, oh, mas, o Daniel o <laughs> oh, não o oh, Flávio o é, que acontece Aquilo que que a gente volta a dizer né sobre as mudanças né toda mudança gera uma resistência a, a princípio de repente né vai pegar um, vai pedir um patrocínio aí para o concurso para o baile empresário ou o comerciante fica meio meio assim porque né ah não sei mas é, garanto para vocês que é é recompensado é, é, é né as pessoas elas elas, elas, elas sabem né? quem que ajudou né a marca é divulgada é, é, as pessoas comentam, né? Eu tô dizendo isso até mesmo para quem for patrocinar as candidatas, né? Sim, nossa a rainha ganhou, né? A rainha que, que o fulano de tal patrocinou, ela ganhou um salão de beleza, por exemplo, né? Que seja um patrocinador da menina, né? Ou o, o fulano, ou candidata, ó. Eu vou patrocinar seu cabelo. O cabelo pode deixar que eu faça um salão, pronto. O nome do salão já vai aparecer no concurso. Né, no desfile a gente vai falar quem que ajudou a, a candidata, né? A, olha, a, uma maquiadora. Olha, a maquiagem eu vou patrocinar a sua maquiagem, pode vir que a maquiagem eu faço. E isso faz total diferença para a candidata. Sim, né? Porque é um dinheiro que ela que ela teria que juntar para poder estar arcando com custo. Então, com certeza a gente vai valorizar muito aí o, o pessoal que estiver ajudando. Não, e, e em extrema, em extrema, o, no caso, o pessoal aguarda, né? A, a gente aí para poder pedir o patrocínio. Oh, que dia que você vai passar lá? Oh, você não passou lá ainda? Por quê? Porque eles gostam, eles fazem parte da, do, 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 do concurso, eles fazem parte da festa. Sim, outra, né? Você vai ter esse número de candidatas uhum. vai fomentar a cidade inteira. Vai. É o assunto do do, do, do momento. Né? Depois é. é o rodeio. Depois é o rodeio. Depois é o rodeio. Primeiro é o assunto do concurso, do baile, da escolha da rainha. Né? Depois Sim. vem o rodeio. É a abertura da festa, vamos dizer assim, né? Ou o esquenta, né? Ó, a... Lo, é, Lorani... Lorani... Faria... Lorani... Não tem acento aqui. Como vai funcionar sobre a foto de divulgação? Tá, a foto de divulgação é outra novidade, né? Então, assim que finalizar as inscrições, né? A gente vai montar o grupinho do WhatsApp, tá? Com todas as... As candidatas que já se inscreveram, né? Que deixaram o, o, o regulamento com a documentação, né? É, eu falo que o regulamento, gente, nada é mais do que um contrato, tá? Sim. Então, a candidata, ela leu, ela preencheu os seus, os seus dados ali, ela assinou, ela está ciente de todos os seus direitos e deveres. Então, assim que é, finalizar as inscrições, vamos montar um grupinho no WhatsApp e vamos marcar uma reunião. Nessa reunião, nós vamos definir o dia da foto. Essa foto é uma foto oficial, tá? É, eu, né? Não sei se o pessoal sabe, eu sou fotógrafo, né? A gente Sim, tem algumas né? coincidências, né? Já é. Né? Fotógrafo, fotógrafo, podcast, podcast. É. é, Então, temos aí essas, essas coincidências que o Flavinho. Então, eu mesmo vou estar levando, montando um estúdio de fotografia no clube, tá? Alguns dias antes, né? Alguns dias antes, não. Assim que finalizar as inscrições, a gente já vai marcar essa sessão de fotos e todas já vão trajadas. Trajadas não trajadas? Tra, é, trajadas. Trajadas. É, trajado. A gente fala trajado porque é, o, é o, o estilo country de é, falar, mas é o traje, né? Exatamente. Trajadas. Então, todas vão, não com a roupa do desfile, né? Vão com uma, uma roupa normal, uma, roupa, uma outra roupa, para fazer as, as fotos, né? Essa foto é a foto oficial de divulgação de cada candidato. Então, suponhamos que a, a Eduarda é a candidata do, do, é, para a Rainha do Rodeio de Socorro, tá? Ela, é, eu não aconselho, tá? Não vou é, dizer que é proibido, mas eu não aconselho ela colocar uma foto né, no, no seu Instagram ou, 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 ou qualquer outra rede dizendo que é a candidata à Rainha do Rodeio, porque quem tem que divulgar as candidatas oficialmente é a comissão comissão né? então a partir do momento que conferimos a documentação né conferiu tá tudo certinho a documentação dela tá em dia né? ela é de socorro tem o tempo tem o tempo, tempo mínimo que tem que morar em socorro também Flávio que é ah, um ano certo ela tem que ter um mínimo um ano na cidade tá isso para que que é justamente para poder já não tem a fa, não tem aquilo que você falou que é a, a, as eliminatórias as Sim. fases isso já é uma eliminatória né? Então, ela tem que cumprir alguns requisitos para poder estar tá, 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 tá participando. Tá? Então, é, terminou a, a inscrição, a gente vai marcar uma reunião e vai marcar o dia dessas fotos. Eu estarei montando um estúdio lá, vou fazer as fotos de cada uma. Né? A gente vai, vai agendar o horário certinho, você, elas vão, fazemos essa foto, vamos criar uma arte né? de cada uma, com o nome, idade, categoria, tudo certinho, para poder postar no Instagram da festa, do rodeio. E ali é onde a gente vai colocar também, caso ela tenha para ser os patrocinadores, tá? Então, essa parte das fotos aí, né? A gente vai discutir na reunião. Ah, certo. Na reunião presencial, que é onde eu vou estar conhecendo todas. E a gente vai, vai tirar, mais uma vez ali, todas as dúvidas que ainda restar. Vai ter algum ensaio ou não? Sim. O ensaio, assim que finalizarmos as inscrições, fizermos essa reunião, vamos definir também os dias de ensaios. Que serão três dias antes do concurso. Ah, já na semana é, do concurso? Na semana do concurso. Então, é, elas podem, de repente, ah, eu estudo eu não posso ir. Tá. Elas podem faltar um dia, mas dois dias elas têm que ir. Ah, então são três dias de, três de dias ensaio? Três dias de ensaio. No mínimo, dois ela precisa estar. Por quê? Porque ali onde vai ensaiar a entrada em dupla, tá? Porque a primeira entrada, elas entram em duas. Então, para ah. que uma não tromba na outra ali, não ensaiou, né? Elas têm que ter esse ensaio aí. No, no segundo, no último dia né, de ensaio, já é em cima da passarela, né? Porque de, antes, de repente, pode ser que sim, pode ser que não, mas é com certeza que a passarela ainda não vai estar tá no lugar. Então, treina mesmo ali no no, no chão, né? Faz uma, um desenho ali de uma passarela. No último dia, sim, a passarela já tem que estar tá lá. Aí é onde elas ensaiam em cima da passarela. E terá pessoas ali para poder orientar, né? ensaiar ali as entradas. Uma, uma dúvida minha, que pode ser de outras, né? Uhum. Essa, essa, esse ensaio de dupla, seria uma indo e outra voltando ou não? As duas vão desfilar juntas? Essa, essa entrada em dupla, elas entram juntas. Ah, entram juntas. Entram juntas, né? Então, é, chega no meio da passarela, a passarela é em T, né? sim então chega ali na, na ponta do T né? é, uma vai para um lado outra vai para o outro depois elas cruzam cada uma troca os lados né cumprimentam os jurados e saem tá essa primeira entrada ela não vale nota ela não, não, não os jurados eles não estão ali para avaliar a primeira entrada porém é, o que é uma dica que eu dou para pra, né? as candidatas aí é que essa entrada é o seu cartão de visita né? é nessa entrada é aqui eu digo que os jurados já vão olhar para todas e já vão marcar algumas meninas que eles né, que eles gostaram. É a primeira impressão. É a primeira impressão. Então não é porque ah, ah não está valendo nota mesmo eu vou entrar de qualquer jeito. É aí que você se engana. Tá bom? Então a segunda entrada, que é a entrada individual de cada uma, essa vai ser a certeza que o jurado vai ter. Certo. Entendeu? É, volta, vamos frisar de novo. A primeira impressão é que fica. Exato. Então não é porque não está valendo nota que ela tem que entrar de qualquer jeito. E se ela não, se ela faltar em dois ensaios, então ela já é desclassificada. Ô, Flávio, não, de repente a gente não chega ao extremo de, de desclassificar, né? Porque de repente ela pode estar em semana de prova, né? Ou de repente ela pode estar com um problema particular em casa. A gente precisa avaliar, avaliar. O, o que aconteceu. Mas é, ela tem que, que ser tá, justificada. Ela tem que justificar e tem que estar tá ciente, que, é que o ensaio é importante para não passar vergonha na hora. Porque, certo. de repente, na hora, tanto ela, né, principalmente na entrada de dupla, ela pode se embananar e atrapalhar até a amiga, né, que está com ela. Certo. O, uma. Uma, boa, uma colocação boa da Fê aqui, ó. É, Léo, a música do desfile, cada uma vai escolher a sua ou não? Isso é, isso é uma. Isso é, é um. Um dos pontos aí que sempre dá. da discussão. Dá discussão. Esse é um. O que acontece, Flávio? É... Cada uma quer escolher a sua música. né? Então vamos lá. Qual que é a música hoje que é a... está em alta hoje? Ou até o ano passado? Ana Castela. Certo. Então todas querem escolher Ana Castela. Ô, Flávio, vamos lá. Você é um espectador. Você está ali assistindo o baile. Só toca Ana Castela. Complicado. Não é chato? Sim. Né? E geralmente, assim, com, com essa quantidade de candidata, vai ser sempre é. a mesma música. Então, assim, é chato para quem está ouvindo, para quem está tá assistindo. Né? É, é chato para quem está assistindo. E outra, o que pode acontecer? É... Ah, na, na hora que a menina está desfilando, ela não vai nem ouvir muito bem a, a música ali. O que pode acontecer, de repente, é que se cada uma escolhe uma música, né ah, vamos, vamos deixar. Vamos deixar a, a candidata escolher a música que ela quer. Tá ok. Não teria problema se acontecesse de repente, porque você vai ter que levar essa música num cool. pendrive e entregar para o DJ, que vai colocar sua música. Já aconteceu de trocar a música. Certo. Na hora, o DJ ali, ele, ele, ele confundiu e colocou música de uma para outra. Aí ela ensaiou aquela música para ela entrar. Então, o que acontece? Trocou a música, ela já se perdeu ali ela já não sabe mais o que faz, né? Então isso pode acontecer, certo? Né? E aí vai ser responsabilidade de quem? Do DJ? Do é. Da comissão? Aí vai começar a falar não, porque a comissão e vai começar a falar mal da comissão. Então a gente já orienta que não é legal essa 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 coisa de eu escolher a música, né? O que eu sugiro até, né? Que a gente deu essa opção aí em outras cidades é que a, a quando a gente criar um grupinho, né? Da, no WhatsApp, com todas as candidatas ali, elas façam uma playlist das músicas que elas gostam, que elas gostariam que tocasse, porque elas vão ensaiar em cima daquelas músicas. Então, se tocar a música da Ana Castela, da Laona da, da, da Prado, ah. enfim, ela vai desfilar do mesmo jeito e não vai afetar o seu psicológico. Porque se errar a música e ela se perder ali na coreografia dela, né, ela vai querer justificar que ela perdeu porque trocaram a música dela, vai começar a colocar a culpa né, no DJ, na comissão, enfim, todo mundo. Ela pode indicar o a cantora. É, ela pega, pode pegar, vamos lá. Ela pessoal, mandem músicas que vocês gostariam que tivessem no desfile. E o pessoal começa a mandar. E né? aí a comissão monta uma playlist, monta a playlist e o DJ vai soltar lá no dia, na hora, então a música que estiver tocando ela vai entrar. É, tá aqui ó. A Lorane, de novo, né? Uhum. Já, já tem data marcada para reunião, para tirar essas dúvidas das candidatas antes da sessão de fotos? Vamos lá. Ah, as inscrições se finalizam, finalizam dia 7. Dia 7, que, é que dia domingo? Domingo agora. Então, domingo. Então, finalizando dia 7 as inscrições, a gente já, eu já vou para Socorro, pego todas as inscrições, né? Confiro lá a, a documentação de quem já entregou, e a gente já monta o grupo, tá? Porque eu não estou exigindo, né? só é, pegando o gancho aqui, que as candidatas de boa vizinhança, que moram fora, tenham que sair da cidade para poder ir lá levar a, a documentação. Então eu estou pedindo o quê? Para que elas levem no dia da reunião. Certo. Elas já estão confirmando comigo, né? inclusive já estão pagando a taxa via Pix. Né? Porém, eu estou pedindo o quê? É, imprima o comprovante do Pix. Anexa junto com seus documentos e segura com você no dia que marcarmos a reunião e você leva como já leva para entregar lá para mim no dia. Então não tem ainda uma data, mas será no meio da semana, né? Por volta aí de umas 19 horas, né? Só preciso ver o local, mas provavelmente pode ser que seja no clube mesmo, lá em Socorro, exatamente. Já. Então, mas assim, você avisa com quanto como que eu vou ficar sabendo essa data? Então, finalizando a, as inscrições no domingo. Na segunda, eu vou para Socorro, pego as informações com a, lá na loja da Tati, né, com a Thaís, né, A gente faz ali a lista de todas as, as candidatas, cria o grupo no WhatsApp e avisa pelo grupo. Ah, já Olha, avisa é, pelo grupo. Na segunda mesmo, a gente já dá um jeito de avisar. Olha, a reunião vai ser na quarta, vai ser na quinta, no clube, às 19 horas. Então a gente vai avisar pelo pelo, pelo grupinho do WhatsApp. Com Isso para as candidatas de Socorro? Todas. Todas. Até a da Boa Vizinhança todas. também. Todas. Certo. Todas? No, a, mesmo sendo a boa vizinhança, é, é necessário. É, a reunião dia. é a mesma. É a mesma. A é, é, é aí a é, mesma. é obrigatório. Eu só tô, não estou tô obrigando elas a, a, a virem para socorro só para trazer a documentação. É, mas então vamos lá, elas vão entregar a documentação, isso que é legal. Vão entregar a uhum. documentação dois, três, quatro dias depois que, fina, que finalizar. Sim. Então, se tiver alguma coisa errada, está que, que, é, no início exatamente, né? é. da documentação. Quem é de socorro já está deixando lá na, na, na loja. Já vai estar tá tudo certo. Já está lá na loja. Porque com você já isso. vai conferir é. antecipado. Exato. E as que forem de, de, outra cidade. De, de outra cidade, elas já entraram em contato comigo, né? já fizeram o pagamento da taxa, está tudo certo. Eu só vou pegar a documentação com elas depois. Léo, muito legal. Acho que foi uma explicação bem, bem legal. Você. Vamos Deu lá, pra... falar o português nosso Até você que... desfilaria, Flávio, agora. Oh. Você desfilaria tranquilo agora. Com, com certeza. Eu já tô trajado. É? Não é minha praia, não. não. mas você serve para ser o cowboy lá, ó, que vai hum. dirigir as meninas ali, ó, não, da escada. Não, não, é, não é minha praia, não. Oh. <laughs> Obrigado pelo convite, mas acho que não vou conseguir. Entendi. Mas assim, acho que foi legal você, né, socorro inovando mais uma vez, saindo Sim. aí na frente. Né? não na frente porque é o sul de Minas aqui já vem uhum. mas ela já está saindo da zona de conforto porque o que era bom está melhor ainda esse ano Exatamente. né o que já foi bom até 2022 2023 uhum. 2024 vai ficar melhor ainda Exato. então assim saiu da zona de conforto né Exato. Socorro é, na região ela é muito bem comentada uma uhum. festa que todo mundo quer Desde os competidores até as rainhas, né? Exato. Então, socorro sai na frente mais uma vez. E, é. do, e que em 2025 vai ser melhor ainda. Vai, né? com certeza. A, a, a ideia é essa, a ideia é não parar. A cada Sim. ano tem que ser melhor, como eu te falei. Se hoje o, clu, se, se hoje o clube vai suportar né, o público, espero que em 2025 não suporte. Não suporte. Né? É. Essa é a ideia. Sim. É, uma dúvida que surgiu aqui uhum. agora na, na cabeça do Flávio. Diz aí. Eu tenho uma, uma, uma filha de 6, 7 anos. Certo. E eu quero que ela participe. Ela quer participar e eu também como pai. Uhum. A, a mãe quer participar. O, o que, que a mãe tem que fazer? Qual que é a documentação? Por conta de imagem? Por conta certo. da idade? O que, que a mãe tem que fazer? Isso já está no regulamento também. Você pode dar uma, uma pinceladinha nesse regulamento? É. é aquilo que eu comentei, Fábio. É, Para esse ano a gente não conseguiria colocar a categoria das minis, né? Ah, verdade. Desculpa. Esse ano não. A Mas part... pro ano que vem? A partir do ano que vem. Aí sim. Por quê? o concurso, gente, ele é, ele é um concurso familiar. Sim. Né? É. é, é. A, a, a ideia é que seja um, um evento família certo então né a, damos a, a, a oportunidade de uma criança de 7 a partir de 6 anos tá participando né é que são as minis são as pititicas. né para essa categoria né, os pais eles recebem aí uma, uma cortesia da comissão para que estejam acompanhando a, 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 né, a candidatinha né a mini Sim. candidata tanto no baile quanto no rodeio porque eles são responsáveis pela menor. E para isso nós temos aí uma, um termo de responsabilidade. Sim. Então, esse termo de responsabilidade é para que os responsáveis, a, abaixo de 16 anos, tá, já tem que preencher esse, esse termo de, de responsabilidade para menores, é, preencha, leva no cartório, reconheça a firma e entrega junto com a documentação. Certo. Então, abaixo de 16 anos tem que ter... Tem que ter. É, essa documentação... É. É, com a liberação dos pais. Exatamente. Né? Para esse ano, é como eu te falei, a partir de 12 a 16 terá que preencher esse termo aí. Certo. Preencha, leva num cartório e reconheça a firma. Entrega junto com a documentação. Isso é, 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 né, já é de, de, de praxe justamente porque a comissão ela não pode ficar ali cuidando. Então, por exemplo, ela vai estar num ambiente exposto a, a, a cigarro, a bebida. Né? Então tem que ter um responsável dela que esteja ali junto com ela. Detalhe é que a né, pro rodeio, né, A comissão ela disponibiliza uma pulseira para um responsável, tá? Um responsável maior de idade que vai estar tá ali justamente para poder acompanhar essa menor. Então essa pulseira jamais ela pode ser vendida, né? Ou, ou transferida? Ou transferida para uma outra pessoa que não seja o objetivo de estar tá ali cuidando dela. Tá, porque essa pessoa vai ser, vamos lá, ela tem uma lista. Sim. E ela está como responsável dessa pessoa. Dessa menor. Por isso que não pode ser transferido. Não. É, é justamente para isso que ela está recebendo uma pulseira, para cuidar. Certo. Justamente por isso. A comissão ela não consegue ficar né, a, a, acompanhando ali as menores de idade, vendo né, o que, onde que elas estão, não, não tem como. Então, para isso, a comissão disponibiliza uma, uma pulseira de livre acesso né, para que uma acompanhante esteja ali, né, para esse fim certo é então mas é assim eu pensei nisso porque na verdade eu leio agora lembrando né uhum. do início que você falou né que esse ano ainda não tem uhum. mas as outras cidades já tem então sim. quem o ano que vem já pode se programando quem sim. quer participar Exato. da forma que vai que acontece isso Exato. é lei né isso a, é lei a, a família né a família ela é bem-vinda no concurso né sim né isso traz para gente assim uma né uma um né um um ambiente mais tranquilo, né? Uma, uma, uma coisa mais familiar, um evento familiar. Né? Então, elas são bem-vindas a partir de 6 anos de idade. Isso pro, pro, a partir do ano que vem. As minis, né? Elas serão de 6 a 11 anos. 6 a 11. 6 a 11. Aí de 12 a 16 já é a garota. A garota. E de 16 até. Dezessete pra dezessete cima. 17 17 para cima é, já, é, já é para pra rainha pra rainha. Até a Dávila mandou aqui que ela é, não tem idade. Tem sim, pode ir lá. Tem, aqui tem sim, tem. viu, Dávila? Pode com, concorrer é, é, lá. Gente, na, nas cidades aqui que a gente faz, é, tem candidatas de 35 anos, 38. Às vezes é aquela, né, aquela pessoa que teve ou de repente não teve a oportunidade de desfilar quando mais jovem, mas tem aquele sentimento, né, de... de como fala? De não ter conseguido realizar aquele sonho de desfilar com as roupas. Muitas, né? Inclusive, fala para mim, Léo, eu sei que eu não tenho chance, né? Com, a, com as novinhas, vamos dizer assim. Mas é meu sonho desfilar com aquela roupa, eu acho lindo, eu acho maravilhoso. E eu quero, eu, eu quero realizar um sonho de desfilar. Eu não estou ali é, querendo competir é, com uma. É, é mais pessoal? É pessoal, uma realização né? pessoal. Sim. E por isso não tem idade, gente. Léo, vamos lá, o microfone é seu. Quer agradecer oh. a alguém. Você quer falar de algum patrocinador? Fica à vontade, a FL Rural é, é a. Em prol do rodeio. Flávio, eu queria agradecer primeiramente a você, né? Por você, por ter aberto aqui o espaço pra gente, né? Inaugurando aqui, né? Já, já marquei história, né? Sim. O primeiro podcast é o do primeiro. Estúdio Novo aqui, ó. É. Já, já da, do, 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 aí, ó. Já tô na vantagem aí dos anteriores aí, ó. tô na vantagem do Amir Gambra. É, é o Amir Gamba. É, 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 é que é assim, que nem a gente falando, voltando, né? Uhum. Eu assim, eu sei quase todo mundo que eu venho de cabeça. Uhum. Mas o meu primeiro podcast foi com o Ricardo Biducci. Aí, ó. Você lembra, então, né? Eu lembro, Biducci. Aí, agora você vai lembrar de mim. Sim. O primeiro que participou lá foi o Léo. Sim. Aí pra você ver. Então, eu queria agradecer, né, você aí por ter aberto espaço pra gente, tá tirando as dúvidas aí da, da, das candidatas, né? Quero agradecer também aí ao Maé, ao Neto, né, ao, ao pessoal todo aí que tá acompanhando lá da organização, né, que me deu a oportunidade de estar com eles lá esse ano, né? e eu queria dizer que né podem ter certeza que eu vou fazer o meu melhor aí para poder é, tá né levando aí o concurso aí ao nível né que máximo né máximo para que, né, que seja realmente aí a abertura do rodeio de Socorro né que seja a altura do rodeio né, então eu agradeço aí vocês aí mais uma vez e toda terça e quinta tem toda terça e quinta tem mesa bamba mesa bamba é, e quero te convidar né já fica já fica registrado meu... aqui que né? O Flávio vai estar tá no meu podcast também aí. Vamos só definir a data aí, porque os dias, né? Justamente tá. os dias que você não pode são os dias que eu tenho que eu tenho o, o, o podcast. podcast, é, mas a gente vai, vai arrumar a data. Vamos lá sim, vai ser um bacana. Um, uma satisfação muito grande, um prazer muito grande. Bom, acho que tá bem legal. Show de bola. Obrigado a todos que nos acompanharam. Obrigado, Maé, obrigado, Neto. Uma parceria muito grande. Vamos ver, vamos levar a FL Rural para socorro. É isso aí, né? Vamos já estou aqui com o Binho, o Binho já está ali já afiado, com vontade de ir para o mundo rodeio. Né? Vamos, vamos mostrar o mundo rural aí para mais um estúdio aqui e levar para o povo. Isso aí. É, FL Rural, sempre de portas abertas. Muito obrigado, é, e obrigado pela caneca. Tá aí, Olha, só Olha aqui, chique. Personalizada Eu... aí. Ah. Olha aqui, ó. E logo a gente vai começar a transpassar essa caneca para frente aí, todo mundo. Então, quem quiser uma caneca, a gente já vai disponibilizar ah, também. Né? vamos A FL Rural vai vai, vai ter tá. também a caneca aí pro povo. Então, ó, obrigado mais uma vez. Amanhã tem Daniel Mironi né, falando aqui da organização de rodeio. Ele é, é um dos organizadores também da, da CF, da, da, do campeonato da CF, né? Os eventos da CF, meu amigo Antônio Carlos. É, agora, semana retrasada, teve dois eventos mesmo, no mesmo final de semana. Então ficou o Antônio Carlos em Monte Sião e, o, e o Daniel lá em Paulínia. Olha, Paulínia. E os dois eventos da CF com, acontecendo simultaneamente dois eventos grandes. E o Daniel também, competidor, então vai ser muito legal. A gente vai falar aqui é, da época que ele competia como um competidor de montarias em touros uhum. e hoje que ele está do lado da organização do evento. Então não perca amanhã às 20 horas. A gente tem Daniel Mironi aqui. Show de bola. Léo, muito obrigado mais uma vez. Te agradeço, falei. Obrigado por, por ter vindo. Obrigado por esclarecer todas as dúvidas. Tiago, muito obrigado no comando. Obrigado, Obinho, por tá estar aqui com obrigado a gente. Obrigado aí, pessoal. E hoje aconteceu mais uma mudança na FL Rural. A gente está partindo aí então para mais um. É, para mais um. Saímos da zona de conforto, vamos dizer assim. Sim. Teve e vamos para novos desafios que vai ser pro bem. Sempre é bom mudar, né? Sim. Mas eu penso que vai ser para bem da FL Rural e para bem do rodeio. Sim. Né? Para o bem do mundo rural. Exato. Então.